Salve, salve galerinha aqui do canal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou mostrar um lugar aqui pra vocês. Eu tenho que falar um pouco baixo, que o guardinha tá ali. E daí eu vou mostrar pra vocês. Daí, mandou um salve aí, pai. Vou lá então. Pera aí. Então eu vou dar uma volta pra lá pra ver o que tem. Tomara que eles não trabalhem aqui também, né? Eu tô com meu patinete, ó. Olha aqui. Dando pra vocês verem. Então, vou aqui. Vamos lá, então. Esse lugar é bem bonito. Ele tá um pouco... Tá abandonado, ó. Olha aqui. Dando pra vocês verem. Olha lá. O que é isso? Será? Acho que é um fosso. Aqui, ó. Tá aí. Dando pra vocês verem. Então, vou lá dar uma volta, então. Ver o que tem pra cá. A porta. Será que tem ali? Acho que é um fosso. Vim pra cá dar uma volta. Achou que tava livre aqui, mas estão fazendo reforma. Então vamos lá dar uma volta, ver o que tem aqui, né? Tem alguma coisa. Então vou lá. Eu tô olhando no chão aqui. Então, tô indo. Parece que tem um negócio ali, tem um fosso também. Deixa eu ver se... Ah, não tá aberto não. Consegui ver. Ah, não tá aberto não. Tem uma casinha lá, dá pra ver por ali. Acho que eu vou lá tentar ver o que é. Então vamos lá. Deixa o like, se inscreva no canal. Se você quiser mais vídeo desse, só deixar o link aqui. E vamos então, né? Continuar aqui. Vídeo. Olha lá. O patinete tá ali. Vou dar uma volta aqui. Em volta. O que é? Acho que é um fosso. Dá pra ver. Tenta. Será que dá pra entrar lá? Dá pra entrar por ali, eu acho. Vou ver se não tem corrente. Deixa eu bater. Olha lá. Aqui, gente. Nossa, é muito tenebroso aqui, viu? Dá pra vocês verem os mosquitos? Vou mostrar aí. Olha lá. Que tenebroso, né? Olha lá os esquipos de enfeite. Sapo. Não, tá dando pra vocês verem? Então eu vou ir pra lá. Vou tentar aqui ver. Olha que o matão. Aí. Não tá dando pra vocês verem muito bem, não. Né? Parece que é uma casinha, isso, né? Quer que eu mostre? Acho que eu vou lá pra lá. Tem um negócio ali. Olha lá. Parece uma casa abandonada. Vou lá então. Pera aí. Aí tô chegando já. Pera aí que eu tenho que me firmar ali. Tem uma pedra ali. Olha lá. Olha ali. Que tenebroso, macabro. Vem aqui. Vou lá chamar meu pai pra vir comigo. Aqui tem alguma coisa lá. Então vamos lá então. Aqui por onde eu desci, ó. Pedra. Por isso que tá meio difícil. Acho que isso daí é pedra pra ninguém passar, mas dá pra passar. Pera aí que eu tô indo. Olha lá, estão os dois lá. Vamos que vamos pra lá. Ô pai! Vem aqui, eu tô mostrando um negócio ali. Vamos ali comigo? Me ajudar a mostrar? Lá. Olha, gente, olha o lago, tem um lagão. O que é aquilo nadando? Tem um negócio nadando. Nossa, não é fundo não, tá? Que raiva. Olha lá, o que é isso, gente? Ah, não, é folha. Ai, ali, ó, dá pra ver agora. Aqui dá pra dar uma noção já. Aqui, ó, entendi. Ali ficava pedalinho, tinha aqueles pedalinhos lá, tinha. Então, ali eu acho que ficava dono. Tentar. Será que dá pra me aproximar? Aqui. Olha ali, cadê os pedalinhos? Não tem mais, né?
Pai, vem aqui me ajudar a fazer um negócio. Eu vou pra lá mostrar pra vocês, daí depois não vai lá. Mas toma pra frente, pra eles verem. Ah. Olha lá, gente. Vamos tentar esperar lá, né? Vamos. Nossa, tem um tocão ali. Cortaram a árvore. Olha lá. Não tá dando pra você ver muito bem, né? Olha lá os brinquedos, as coisas lá. Vou lá perto daquela casinha, não sei o que é. Acho que é a primeira vez que eu tô indo pra lá. As casas lá. Olha o tocão que eu tô falando aí, ó. Pra subir ali. Olha lá. Tem um negócio de beber água. Onde eles estão? Já estão meio longe já. Tem um negócio ali. O que é? Pra vocês verem. Tem que ficar meio atento. Olha o passarinho lá. Bravo, ó. Vocês escutou? Aqui tem... Ah, aqui é lugar pra fazer churrasco. Acho que dá pra fazer churrasco aqui. Vou lá. Ainda tô... Eu já tô longe aqui. Nossa! Buraco de cobra ali. Buracão lá, meio tenebroso. Ó, pai! Vou ter ido lá pedir ajuda pra fazer. Nossa, vocês viram o buraco de cobra? Vocês não saber. Vou falar pro meu pai o buraco de cobra lá. Ó, pai, acho um buraco de cobra lá. Vamos lá, me ajuda a gravar lá. Pode enterrar aí, ó. Que vídeo é legal. Gente, vou finalizar por aqui. Se quiser mais vídeo aqui, só escrever aqui, finalizar. Falou. Tá até suando já. Vai. Falou. Fui.